Oi, meu povo. E aí, velhinha, tudo bem com a senhora? Ai, aqui eu não passo nada, não. Eu passo bobagem. Já coloquei roupa para lavar. Agora já dei o café da dona Lúcia. Agora vou fazer o nosso almoço, né? Eu li um comentário assim. Eu vou responder, não é? Eu vou responder porque eu tô com vontade de responder. Eu acho bom responder vocês, sabe? Eu acho tão bom, ainda mais quando é crítica assim, que não tem nada a ver com as coisas. Eu gosto de responder. A pessoa falou assim que tá visível que eu desprezo Dona Lúcia. Que a Sandra precisa saber disso. Gente, eu só não vou ganhar 3 milhões de dólares, né? De reais, quer dizer que aqui no Brasil é real, né? Mas eu tô no Big Brother. Eu tô no BBB 2025. Maria. Se a Sandra, ela não já percebeu que eu desprezo a Dona Lúcia, é porque ela quer. Aqui em casa, eu tô aqui sentada na mesa, mas Dona Lúcia. Aí, ó, o que acontece? Eu tô de frente pra câmera. Tô aqui almoçando ou tomando café. Aí, ó. Eu tô aqui, ó. Na cozinha, ó. Fazendo o almoço, ó. Aí eu venho pro quarto. Eu venho pro quarto. Aí esse aqui tem um corredor, ó. Só não tem aqui no meu quarto e nem aqui no meu banheiro, que não tem. Aí eu venho aqui pro quarto, onde eu durmo, mas Dona Lúcia. Aqui tá a caminha de Dona Lúcia. Aqui tá a minha, ó. A minha. Não repara a bagunça da minha, não. Eu tô com preguiça hoje. Aqui, ó. Às vezes, eu tô aqui na. Qualquer lugar que eu tô, a Sandra ela liga e conversa comigo. Eu digo, desliga seu celular e fala comigo. Porque eu converso muito, eu não escuto direito. Ela tá falando as coisas. E é rouco esse negócio, ele é rouco. Eu não entendo o que ela fala, ela não entende o que eu falo. Eu não gosto. Eu digo, eu não gosto. Eu quero que você desliga o telefone. Desliga isso aí, embora desliga pra mim. Faz chamada de vídeo, alguma coisa. Aí, aqui, ó. É o quarto do Thiago onde ele trabalha. Ele trabalha aqui. Ele vê tudo que eu faço. Ele mora comigo dentro de casa e ele vê tudo que eu faço. Tá bom, meu amor? Tá preocupada? Se preocupa não, viu? Se você quiser o número da Sandra para avisar que eu tô maltratando Dona Lúcia, eu te dou. Tá? Tá certo? Meu bem, eu não tenho como eu não responder esse. Eu pelei pra mim não tá respondendo, eu gosto de responder. Tá bom? Dona Lúcia, eu vou botar a senhora no sofá, viu? Enquanto eu arrumo o nosso almoço. Hoje vai ser peixe, filezinho de tilápia e camarão, que eu tava com a vontade de comer um camarão. A minha amiga, ela fala que. Nossa, por que que você tira a cabeça? Gente, aqui em casa eu aprendi a tirar. Eu não tirava, não. Eu comia com tudo, só que agora eu aprendi a tirar. Aí, ó. Aí, ó, não, olha só, né? Eita, meu Deus. Esse povo é uma preocupação. Vocês acham que se eu maltratasse Dona Lúcia, eu fizesse alguma coisa com Dona Lúcia, eu tava aqui, tá? Um ano completei. Completei não, vou completar agora em agosto, um ano. Graças a Deus. Qualquer coisa de errada que eu fizer, eles veem. Nem só eles, que nem muita gente vê, né? Gente, amigos.
Ai, Jesus, me deixou. Vou tirar aqui as... Ó. Tá com vontade de comer. Sábado eu vou pra casa da minha amiga. A gente tava pensando... Eu tava pensando de levar pra lá, pra casa dela. Pra gente comer igual ela sabe fazer. Só... A gente vai fazer outras coisas, sabe? A gente vai sair pra outro lugar. E aí, nesse lugar, não vai ter como a gente fazer, porque a gente... Olha o tamanho do... Olha só o tamanho deles, gente do céu. Vocês não caem, não. Ui. Deixa eu apertar vocês aqui, tá? Nossa. Ó. Aí, a gente bota aqui as costinhas. Tem gente que não tira, né? Não tira. Gente, mas se vocês vissem, a gente vai tirando e botando aqui assim no cantinho aqui, ó. Vocês vissem o tanto de ai, de sujeira. Aí eu tiro. A minha amiga diz, ai, não tira não, deixa com tudo. Pô, minha filha, eu queria deixar com tudo, mas não tenho coragem não. Quem sabe assim, com as duas cervejas na cara, eu... Dona Lúcia? Tá tudo bem aí? Ah, tá. Vou lhe colocar no sofá que fica mais confortável, tá? Até eu aprontar o nosso almoço, tá? Ai, Jesus! Oi! Ah, tá. Tô descendo. Tá. Ai, segura aí, coisa. Vai ficar fedendo a peixe. Entrega pra Jamília. Eu vou lá buscar. Daqui a pouco eu volto, viu, gente? Aguenta a mão aí. Fui lá buscar, ó. É uma calça. Uma calça que eu comprei pra ela. Assim, eu fico pensando assim, né? Algumas pessoas, assim, elas se incomodam muito com a felicidade de outras, né? Elas não gostam de saber que a pessoa tá tranquila, sossegada, feliz, né? Ai, Jesus. Só fica incomodado. Eles esquecem de colocar, assim, alguns, né? Sempre que colocar a gente assim como ruim, né? Eles não ficam felizes assim, não, de saber que você tá bem, não. Eles não gostam. Os reis, os falsos profetas, os amigos falsos. Ô, oh, meu bem, eu sei que você fica chateada quando vê eu respondendo a outra pessoa, mas é bom a gente responder de vez em quando. Aonde que eu faço alguma coisa? Sou acostumada a cuidar de idosos. Não é a primeira pessoa que eu cuido, não. É chato esse serviço aqui, ó. É muito chatinho.
rapaz que vende esse peixe aqui já virou amigo da gente, já, a esposa dele. Jamile trabalha no supermercado. Lá onde Jamile trabalha, ele vende também peixe. Aí hoje ele tava falando pra mim que eu tinha sumido. Eu não sumi, não. Só parei de comprar peixe. Todo sábado eu como peixe. Todo sábado eu como peixe. Só que aí eu não como do jeito que eu gosto, né? Eu como do jeito que a Sandra faz. Eu gosto de comer do jeito... Aí assim, eu vou e compro pra mim comer do jeito que eu quero. Vocês não pensam assim que eu compro e eu mando o... Ó, eu comprei peixe. Tá, faz o pix pra mim aí. Compro galinha assada, eu mando pra ela, faz o pix, eu comprei galinha assada. Ai, ai. Mas só a gente só tirar isso aqui já tá bom, né? Já pessoas, a gente compra ele com casca e tudo, chegar em casa, daí tem que tirar aquelas casquinhas, aquelas cabecinhas, tirar tudo, né? Aqui não, aqui a gente tira só a cabeça, já só as pepinhas. A menina tem que tirar de baixo também, essa de baixo aqui também, ó. Deixando, a gente tira de baixo também, mas dá trabalho, mas é mais difícil pra tirar de baixo. Tirar de baixo também. A de baixo também, ela não é fininha, não, ela é grossa. Bem que a menina falou. Sandra tem que tirar de baixo também, mas a de baixo é mais difícil. Ai, Jesus. Ajuda eu. Não, dá trabalho. De baixo não é nada não, gente, é só uma linhazinha preta. Eu pedi um armário aqui pra casa, porque os armários aqui de casa é pouco. Na verdade não tem nem armário aqui em casa, é só essas coisas aqui, esse negócio ali. Só, eu não tenho um armário. Eu tenho só isso aqui, ó. Essas gavetas, essas três gavetas, tem esse negócio aqui, que é onde eu guardo as panelas. Aí eu tenho esse móvel aqui que já tá, né? E aí eu pedi um armário pra colocar aqui. A geladeira chegou. Graças a Deus. Tava lá embaixo, não subi pra cá. Aí eu pedi pra ela. Aí ela ligou hoje pra mim que pediu o armário. Mas o armário vai demorar 2 meses pra chegar. Não sei. É, quem ficou um ano sem nada, fica 2 meses sem nada, rapidinho passa, 2 meses. Aí ela mandou a foto. Aí eu olhei a foto, eu não respondi nada, eu só olhei a foto, aí ela ligou, né? Não fala nada,
Aí depois vai fazer igual a geladeira. Não vai gostar do armário e vai reclamar. Eu mandei a foto do armário para você ver se você vai gostar. Se você não gostar, eu vou procurar outro. Dá, minha filha. Esse aqui me manda para mim. Que hora que eu recebo aqui em casa? Não, né? Hoje não. Daqui a 2 meses ainda. Nas casas Bahia, na Magazine Luiza. Eu digo, oh, meu Deus. Pronto. Tcharam! Demorei? Demorei, mas ó, tudo limpinho. Vou colocar um pouquinho de sal. Aqui, ó. Tá congelado. Eu não vou fazer duas, não. Ah, mas eu vou dar um pedacinho pra Dona Lúcia. Acho que Dona Lúcia também vai gostar. Vou botar no gelo aqui pra descongelar rápido. Colocar um pouquinho de sal. Pegar os temperinhos. Esse tempero aqui é muito bom. Meu Deus. Ele é maravilhoso. Gosto muito dele. Sal. A Sandra, ela veio aqui em casa um dia. E aí ela comprou camarão. Aí colocou limão, sal, champignon e azeitona. Picadinho, os pedacinhos. Primeira vez que eu comi, eu não gostei. Mas eu fiquei comendo, fiquei comendo, fiquei comendo. Até eu acostumar. Eu sou é dessas. Tem que aproveitar comendo essas coisas assim, fresquinhas assim. Que lá no Pará não tem, não. Ainda mais lá na minha cidade onde eu vou. Pra onde eu vou me embora. Conversando com meu bem ontem à noite, ela tava falando que tá sentindo que eu tô muito ansiosa pra mim ir embora pro Pará. Eu tô. Vocês também estão vendo, então? Não é só ela que percebeu, não. Vocês também perceberam, percebeu que eu tô assim, ansiosa, tô querendo ir embora. Mas é que nem eu falei pra ela, eu tô ansiosa, querendo ir embora, mas eu não posso ir. Não posso ir agora. A gente vai se controlar nossa ansiedade, ficar quieta. Tomar um pouquinho de sal na tilápia, porque ela é grossa. Não posso salgar muito, não, mas também não posso deixar sem sal. Ela é muito grossa, esse pedacinho aqui. Tenho que ter paciência para fazer tudo certinho as coisas, né? Para quando a gente for embora. Tá tudo resolvido, tudo arrumadinho, né? Não adianta fazer nada com pressa. Eu sou muito ansiosa, eu faço tudo agoniado. As minhas coisas é tudo pra ontem. E aí é onde eu quebro a cara, né? Então, vou mandar mensagem pra Jamile falando que as coisas dela chegou. Eu tô com fome. Vou só deixar que você pegar um temperinho aqui. E já vou arrumar o almoço de Dona Lúcia para ela almoçar também. Vou comer uma bananinha para ver se passa um pouco a fome.
Menino, não é brincadeira fazer regime, não. Vou tomar banho. Vou logo tomar meu banho. Os meus pincéis, chego. Ah, comprei esse aqui hoje, ó. Os pincéis que a Jamila tinha pedido pra mim. Também chegou. Tomar banho aí eu já vou cuidar do meu almoço. Chegou bonitinho. Eu ia abrir pra vocês verem mais. Vou logo tomar meu banho, depois vocês verem. Chegou esses pincel aqui também, ó. E ela pediu até o espelho. Aí esse daqui eu deixo pra cá. Porque se eu sair, né? Tem dentro da minha bolsinha, já tem ele aqui, ó. Dentro da minha bolsinha. E aqueles lá eu deixo lá. Que é pra mim ficar usando. Eu vou arrumar um negócio pra mim colocar eles. Um copo, sei lá, alguma coisa. Tem uns pequenininhos também aqui, ó. Uai! Nossa, um monte pequenininho. Depois a gente vai ver. Porque eu não sei usar essas coisas não, gente. É invenção da Jamile e minha. Pessoal, vamos fazer um peixinho com camarão. Vou botar um azeite. Vou deixar esquentar, bem esquentadinho, pra eu ponhar os peixes. É filé de tilápia. E camarão. Colocar um pouquinho de alho lá pra dar uma dourada. Vou colocar lá o pedaço. Deixar fritar um lado, depois eu viro e frito o outro lado. Aqui umas batatas que eu fiz. Coloquei na... Como é que chama? Conserva. Na conserva. E aqui é a alface. Eu já deixo lavadinha. Eu só coloco aqui na hora que eu for comer. Já mais umas duas batatas, eu vou dar uma pra dona Lúcia.
Pessoal, bora fazer um peixinho com camarão. Vou botar um azeite. Deixar esquentar, bem esquentadinho, pra eu ponhar os peixes. É filé de tilápia. E camarão. Vou colocar um pouquinho de alho lá, pra dar uma dourada. Colocar lá o pedaço. Deixar fritar um lado, depois eu viro e frito o outro lado. Aqui é uma batata que eu fiz. Coloquei na... Como é que chama? Conserva. Na café. E aqui é a alface. Eu já deixo lavadinha. Eu só coloco aqui na hora que eu for comer. Já amarrei umas duas batatas, eu vou dar uma pra dona Lúcia. Vamos almoçar, né, dona Lúcia? Uhum. Um peixinho, uma bananinha, feijão, arroz, uhum. Salada. Que gostoso! Uhum. Bananinha, alface. Vai, ninguém queria saber quem é quem deveria. Né, mulher? Meu Deus! Eu vou comer uma saladinha com batata e um peixe e um camarãozinho. Alho e óleo. Não, bora almoçar, meu povo. Ai, deu errado aqui. Peraí, deixa eu botar. Vou dar pra cá pra você ser dona Lúcia. Ai, minha garrafa. Você vê dona Lúcia. Né, dona Lúcia? Come alface, dona Lúcia. Tão gostosinho o alface, hein? Uhum. Eu fui assim com a rede, eu fui. Eles estavam tudo assim, aqui, esperando. Como é que era lá? Canta aquela música assim, ó. A minha ex virou puta. Não, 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 não. Tá gostoso? Delícia. É? Uhum. Que bom que a senhora gostou, né? Muito. Gostou muito? Bastante. É? Maravilha, né? E o peixinho, tá gostoso também? Também tudo. É? Quer um pedacinho de batata? Tá gostosa a batatinha? Também. Também. Feita na
Na conserva, tá uma delícia. A casa dá tempo demais. É? Não é verdade? Olha o peixinho. Sabia. Camarão. Nossa, que delícia. Eu não posso evitar isso com as coisas. Cheguei. Chegou? Tá limpa. Ô, milagre! Vou passar no franguinho e fazer um arroz também. Vai fazer arroz ainda? Vou. Minha batata estragou, porque eu quero deixar essa parte. Aí vem tudo. Quando tá assim, quando você olha assim, você vai. Não, não é assim não. Quer mais peixe? Vamos passar aqui pra cadeira que tá toda piada. Tá. Você viu? Todo mundo aí atrás de tudo. Não posso sair? Não posso ir lá? Pode não estar uma delícia, Thiago, mas ela disse que está uma delícia. Ela está feliz. Pelo menos não era na sua casa, né? Ah, meu Deus, ela vai gostar de lá. Já foi. Só ela que me dá valor nessa casa, ninguém mais me dá. É claro, por causa do salário, ela me dá muito valor. Não, você não pode deixar, não tem que fazer assim. Mas ele falou, dona, que eu só gosto da senhora, que a senhora paga meu salário. Aí ela tá aí, ela não tem conta não, hein? Ai, ai. Aqui, ó. Ah, tem peixe já. Oi, tinha um saquinho. Quer mais peixe? Não. Não. Quer sim. Mas rapaz, quer peixe sim. Já foi. Já coloquei, né, dona Lúcia? A geladeira nova até que tá gelando bem agora. Não parou de não gelar. O alface tava congelando, Thiago. Sério? Uhum. Tem que baixar então. É aqui na frente. Todo mundo tirando, arrumando. Só eu que não. No primeiro dia parece que congelava nada, né? Pois é. Agora a safada tá. Congelando. Eu tenho que mandar essa comprar as vasilhinhas, porque nessa daqui aquela vasilhinha é boa, porque como ela é alta, é mais para organizar as coisas. Lembra hoje. E ela manda para mim, para os recados dela. Olha só. Ela falou que o armário vai demorar uns 2 meses. Pediu da onde? Da China? Eu falei pra ela assim, quem ficou 1 ano sem armário pra ficar 2 meses, ela, a gente faz tudo pra ela, ela responde assim pra gente. Faz tudo pra mim, pede o armário, passa 2 meses pro armário chegar. A geladeira chegou, ficou 1 mês lá fora. Dá uma olhada pra mim, se fosse por mim, tinha resolvido no mesmo dia. Falou, ah não, vamos procurar uma barata. Foi o mesmo cara no fim das contas. Gente. Não, é engraçado, porque no outro dia ela já podia estar aqui em cima, né? Ah, é esse barato. É essa toda da barata. Ela já falou lá. Porque realmente o cara deve ser bom, né? Até foi R$ 300 pra desmontar a geladeira. Ele trabalhou o quê? Uma horinha.
Eu falei pra ela assim, mas ele vai entrar, ele vai demorar 2 meses, não vai chegar, entra dentro de casa. Ela, meu Deus, não acredito. Eu digo, sim. Pera, ela pagou alguém pra montar, porque eu não vou montar móvel nenhum, não. Já caí nessas furadas mil vezes que meu pai tem que montar móvel. Não pode ficar montando móvel, não. Ele tava ali, dona Lúcia. Tiago, mas tem, a gente liga, a gente não, vocês ligam pro montador. Você tá falando comigo, a pessoa errada, né? Porque não sou eu que vou ficar 2 meses procurando o montador depois. Mais barato. Não, mas agora nós vamos falar assim, né? Mais barato não, é o que vem logo. Né, dona Lúcia? Não existe mais barato, não. Ó, aqui, ó. Na hora que ela ligar de novo falando, eu vou falar. Sim, mas olha, arruma logo o montador, que eu não quero ficar aqui 2 meses lá embaixo, meu armário lá embaixo, não. Até você também tá rindo, né? Ela sabe um pouco que a gente passou. O armário vai chegar daqui a 2 meses. Mais 2 pra subir. Mais 2 meses. Mais 2 pra subir, mais 2 pra montar. Final do ano chegar mais novo, ó, presente de Natal, da casa. Porque essa mesinha improvisada de computador aqui já deu, né? Ah, é pra lembrar ela de comprar o armário da lavanderia também. Eu esqueci. Tu tem que falar com ela, Thiago. Eu comprei o mesmo, só passar o valor depois pra ela. Mas não, fecha ela, vai reclamar se não, aí tu fala assim, mas eu te pedi, se tu nunca comprou, eu peguei e comprei. Ai, ai, minha velha tá entendendo de falar. Ó, eu pedi o shampoo pra tua avó. Tá com 8 dias que eu pedi. Você não falou pra mim que eu te passava o dinheiro? Você eu... também? De nada, mas eu... É só pedir. É muito mais fácil, depois no final do mês eu falo pra gastei tanto. Aí a diferença que eu pago aqui pra ajudar em casa não manda, entendeu? O shampoo, o condicionador e o creme de pele já acabou. Ai. Tirei foto, mandei pra ela, tem mais de 8 dias já isso. Ah, Thiago, tô tudo pra falar contigo. Tamo na casa. Eu. Você vai pagar. Eu tô pensando, tá pagando o dinheiro, é tu. Ah, meu Deus do céu. Eu vou te mandar o Pix aqui, a pessoa já chega assim pra ti, vou te mandar mais 100. Mas tá, ela sempre me passa um papel diferente, não tem problema não, tá? O papelzinho tá bem aí, ó. Pra você... Eu sei, Thiago, mas vocês têm que ver o que eu tô gastando. Ah, eu tenho que ver o quê, Luiz? Eu confio em você. Se eu não confiasse, acho que te mandava dinheiro. Confio em você no teu irmão? Confio não. No meu irmão? Nem você confia, mas no meu irmão você não confia, não. Ah, porque ele não tá aqui. Se ele tivesse aqui, tu... Eu confiava mesmo. Deixa eu ver só ali. Ela fica assim. Tiaguinho tá aí! Tiaguinho tá aí! Eu não tô entendendo o que você tá pedindo pra ela, sendo que você pode pedir pra mim. Você não quer aceitar, quem manda sou eu. Não adianta ser rebelde, não, minha filha. Você tá muito rebelde. Eu não tô rebelde, não. Tá rebelde. Tem que parar dessa rebeldia sua. Um ano não me acostumei ainda, hein, Thiago? É, você quer que seja resolvido rápido ou lentamente? Rápido, rápido é comigo, não. Devagar é passando. Você tem que escolher. Ela mesmo vai concordar comigo. Você quer rápido é comigo. Se eu rápido, sou eu que não tenho paciência de ficar demorando. Eu quero rápido e prático. Come e depois fala com ela. Já minha tia, como ela tem todos os horários dela, tá pré-planejado, pra colocar mais alguma coisa no horário dela, difícil. É mais difícil.